Olá, queridos inscritos do canal do Cícero e da Madalena. Estamos aqui hoje na recicladora desse querido aqui, ó. É esse que é o Ademir, pessoal, que eu falo muito dele para vocês. Esse é o famoso. A esposa dele não veio hoje. Ali tá o Luizinho, um queridão do nosso coração de muitos anos. E aqui tá um senhor que tá nos visitando também. Aí Madalena está aqui para nós reciclarmos umas panelas. E alguém vai ser beneficiado com essas panelas aí. E isso aqui é um pouquinho do que vem aqui, ó. Na recicladora do Ademir, tá? Ó, vem até uma coisa aqui, ó. Ó, a pessoa descartou que não tirou nem o resto do bolo, gente, ó. É, mas eu vou levar, vou lavar direitinho. E alguém vai utilizar isso daqui. Uma panela dessa aqui, se você for comprar hoje, você for pagar na loja, não vai ficar barato. Então nós vamos adquirir do Ademir essas peças aqui, ó. E vamos chegar em casa, eu vou dar uma geral. Aí, pessoal, ó. Vocês que recebem aí os presentes que o Ademir às vezes manda. Deixa eu ver bem. Aí, pessoal, ó. Aqui, ó. Cabelo, ó. Isso aqui a gente lava. O meu querido Marco Liancafio, isso aqui a gente vem, meu querido, ó, pega, dá o maior trato e depois presenteia, como você já sabe que a gente faz. Dona Lourdes Santo André, querida amiga, querida mesmo do coração, eis aqui, ó, o nosso Deus, ele tem colocado em nossas vidas só gente dessa qualidade aqui, do Ademir e da Tereza. A Tereza não tá aqui agora, mas as pessoas não dão valor, né? As pessoas não dão valor. Mas a gente dá. A gente dá. Então, ó, eu venho aqui, consigo essas bênçãos aqui, ó, tá vendo? Ó, ó, a gente compra dele. Ô, Madalena, esse balde aqui, ó, não dá pro que você tá querendo, não? Não, ele falou pra mim, mas tem que ser de alumínio, né? De alumínio é melhor? Aí eu venho aqui, o Ademir faz um preço bom pra gente. Algumas coisas ele até dá, pessoal. Tem coisa que ele nem cobra, tem coisa que ele... Que ele cobra porque também precisa, né? Mas tem coisa que ele nem cobra. E a gente leva e faz a doação para quem necessita, tá bom? Olha, pessoal, eu estou pintando a minha casa e eu vim aqui no Ademir para fazer umas compras aqui. Olha só que belezinha, ó. Já tem dois rolinhos aqui para fazer um trabalho lá em casa que eu tô precisando. E aqui é assim, ó. É a gente chegando, trazendo, eles vão separando, vão fazendo... E a separação daquilo que eles vão reciclar para vender e aquilo que vai embora depois para finalizar. E olha só que beleza aqui, ó. Dois rolos grandes, tá vendo? E se eu for comprar na loja, esses quatro aqui, ó, eu já até imagino o preço que eu vou ter que pagar. E aqui a gente paga mais em conta. E ali tá a Madalena. Ah, deixa eu mostrar uma coisa aqui. Eu tava comentando com alguém aí em Minas Gerais que aqui é a terra da joia e dos folheados, a cidade de Limeira. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Eu acho que eu falei com a Rosinha do meu primo, não foi? Sobre isso? Eu não lembro. Não lembra, né? Isso aqui é resto de joia. Ó, Toninho, se você viesse aqui, você ia ficar maluco. É, o Toninho, meu primo, ia mesmo. É. Ferro. Um aspirador. É. Viu? Vem se acha um baldinho desse daqui com tampa, que eu vou precisar. Ah, o que é isso aqui? Farolete? Lanterna? O que é isso? Vira pra cá. Sei lá, vira pra cá, frente. Estranho, não conheço isso aí, não. É uma lanterninha assim, ela acende aqui, ó, na lateral, né? Mas o que será, né? Não sei não. Olha aqui. Aqui, ó. Olha aí, pessoal, ó. Tá vendo? É uma coisa que eu vou precisar também. Aí, gente, ó. Se quiserem encomendar, eu compro do Ademir e levo pra vocês. Ó, que eu vou precisar também, ó. Pra quem vai pintar, ó. Tá vendo? Só faltou um trato, né? Aí, pessoal, ó. E aquela máquina que eu recuperei para o Ademir, você vendeu, Ademir, aquela máquina? Já foi vendido ali, ó. Alguém me perguntou esse dia se tinha sido vendido, eu falei que não sabia, mas o Ademir já vendeu. Isso é muito bom. Recuperou, passou para frente, já era. Bom, gente, agora a Tereza chegou aqui, ó. Você já conhece ela daquele vídeo da chácara que nós fizemos. Aí eu falei lá que Deus deu isso aqui para eles, alguns anos atrás. E eles têm sido uma bênção na vida de muita gente. Inclusive na nossa, né, Ben? Não é nada. Mesmo assim, gosto
Faz a punha pra você. E ali tá a Madalena, ó. Madalena tá numa alegria, só tá parecendo. Como é que fala? Garimpo. Tá garimpando. Garimpo. É. Não, mas tem aquele ditado. Tá parecendo pinto no lixo, que a turma fala? Pinto. É, quando ele tá no lixo, tá ciscando, tá naquela alegria toda. Eu tenho. É de serrar galho. Eu tenho dois. Você tem restauro? Não dá não, por causa de tá gastos dentro, não dá pra você fazer outro. É. Isso aqui é Minas Gerais, Tereza. De novo, outra vez, novamente. Nós precisamos levar a Tereza pra lá, a Maldemir, né, bem? Passar uns dias lá com a gente. Passar lá em Areado, falar com seus parentes, Tereza. Não é não? Passa lá em Areado. Tô mostrando aqui a sua bênção de Deus aqui, ó. Olha, gente, e é isso aí que vocês estão vendo, ó. Esse vídeo eu quero colocar no canal para vocês terem noção daquilo que eu falo. A dona Lourdes já sabe do que se trata, né, dona Lourdes? A senhora já está acostumada. Olha só. Mulher, tu estás livre. Curando as feridas do passado. Um livro aqui, ó. Um relógio que alguém já jogou fora. Deixa eu ver se... É, mas daqueles chinesinhos. Ali tá o Luizinho, ó. A alegria do Luizinho no meio das caixas, lá, ó lá. Um andador para quem quer perder gordura. É. E eu vou falar uma verdade. Até eu, quando chego aqui, eu fico meio perdido. Tanta coisa boa. As pessoas selecionando aquilo que interessa, outros comprando. Outros... Deixa eu passar para cá agora, gente, ó. Que já é o setor onde... Irmão Zezinho, eu não sei se você usaria isso aqui não, ó, mas tem bastante aqui que chegou. Ó. Não sei nem para que serve, irmão Zezinho. Carrinho de bebê. Opa, um carrinho de bebê. Vou dar uma olhada nele com mais calma. De repente, quem sabe? Ali fica o setor das garrafas, dos vidros, né? Olha lá, setor dos vidros. Uma furadeira. Vou mostrar uma coisa para vocês aqui. Vem muito. Hoje, até que não tem... chegado não, mas tem hora que eu chego aqui que tem até garrafas de bebidas que vem descartada. Não sei pra que serve, porta celular, não sei. O que é isso aqui, um cachorrinho? Cachorrinho. Vamos ver o que tem mais aqui. Vasinho de flor. Mais vasinho de flor. Peneirinha que já foi nova, hoje não é mais. Aqui é o setor de cobres, né? Setor de cobres. Uma escada de piscina, é de piscina. É um carregador aqui, gente, ó. Carregador, parece que tem até marca. É da Motorola. Da Motorola. Uma corda, mais uns fios. Enfim, restos de régua de pedreiro. Uma cortina, que chama isso aqui? E por aí vai. Olha só, pessoal, o capricho dessa é uma fachada de uma casinha, mas é um porta-chave, tá vendo aqui embaixo, feito de madeira. Olha que bonitinho. Outra coisa também que eu vim hoje, acabei achando, achei esses fios aqui, ó. Tem deles que não foram nem usados, gente, ó. Esse aqui mesmo não foi nem usado, ó. É, só que eu não sei, essa entrada eu não tô conhecendo não. Não sei se é de iPhone, não tô conhecendo não, tá separado. Não sei, só vou ver se serve. Aqui, ó. Não, você vai ver, velho. A Madalena já. Esse aqui é um parceiro, trabalhou comigo um tempo lá na Câmara Municipal, ó. Você tá na prefeitura ainda? Tô. Trabalha com a agenda na. Ele trabalha na prefeitura, eu trabalho na Câmara. Ele trabalha na Câmara comigo. A Madalena falou, esse é meu. É que você tá só vendo, só se cabe ali. Ela cuida. Ela parece aquelas águias quando alguém vai chegando perto do ninho. Aí, pessoal. Então aqui no Ademir, vocês que estão vendo no canal, precisa de alguma coisinha, dá uma corrida aqui, gente. Vocês sempre encontram coisas boas aqui, ó. Tá vendo? Tomadas, ó. Pra vocês que precisam. Corre aqui. De repente, esse dia eu tava precisando, sabe de quê? Encontrei isso aqui, ó. Mangueira para um aspirador de pó meu. E eu encontrei e trouxe. Então é isso aí. Madalena fica toda, ó. Só para vocês terem uma ideia das bênçãos que eles recebem aqui, nas compras que eles fazem. Até isso aqui vem, ó. Um unguento, tá vendo?
uso veterinário. E essa câmera aqui, por exemplo, que eu estou agora gravando e ao mesmo tempo me mostrando aqui embaixo, também veio. Aí ele coloca para testar, ela tá boa, tá funcionando, ele vai e vende. Por um preço excelente, gente. Eles aqui não tiram o couro de ninguém, não. Só para vocês terem uma noção, tá bom? Olá, vocês que colecionam DVDs, CDs, discos, fitas, aqui no Ademir e na Tereza, vocês vão encontrar muito isso, gente, ó. Eu não sei se hoje tem, mas geralmente eu venho aqui e sempre tem, ó. LPs, eu sei que vocês que gostam, que colecionam, vem aqui, dá uma corridinha aqui. Qual é o endereço aqui mesmo, Tereza? Rua Armando Pacheco Barros, 282, Jardim São João. Rua Armando Pacheco Barros, número 282, Jardim São João. Corre aqui, vocês que colecionam antiguidades, que gostam, ó. Aqui, ó. Corre aqui que vocês vão encontrar. Aqui, ó, que eu tava falando pra vocês agora, ó. DVD, aí, ó. Já tinha mostrado? Não, ainda não. Só mostrei só os discos, só. Filmes, pra quem... Bom, pra quem ainda tem DVD, mas eu sei que tem gente que ainda tem essa paixão, então corra aqui. Tá bom? Bom, pessoal, pra vocês verem como que eles são aqui bem diferenciados... Ali em cima tem um setor, ó, onde tem vários manequins, ó. Quem tem loja e precisa de manequins, é só vir aqui, que tem bastante aqui, ó. Eles vão separando e o pessoal depois vem buscando. Aquela cesta, Tereza, bonitona que tinha ali, você vendeu? A Tereza tem uma cesta aqui cobiçadíssima, gente. Cadê ela? Ah, vendeu. Ela tinha uma cesta, cabia uma criança dentro, né? Tirei foto do neném lá dentro. Tirou, né? Então, uma cesta que era de padeiro, é isso? É. Era... Mas era bem grandona, né? Antiga, né? Antiga, né? E às vezes a gente pega no nome de pessoas que quer se casar e já sai com os móveis tudo pronto aqui. Micro-ondas, panelas. Ué, mas dá mesmo. É. Dá pra montar mesmo, ué. É. Aqui o negócio... Ventilador. Dá, ué. Lógico que dá. Viu? Garrafa térmica para colocar uma aguinha para ir para a roça. E tudo, tudo começa de baixo. Ferro elétrico desmontado. É. E que é, Madalena? Um carrinho, a Madalena já viu o carrinho que eu falei aquela hora, ó. Tem uma pessoa já esperando ali, um noivo, olha, que nem a sua esposa. Aquele ali, aquele ali. Por favor, olha. Aquele ali, se ó. Se alguém se endereçar por alguém que está sozinho, né? Ali, ó. Chama é, Luizinho. É Luizinho. Trabalha aqui há quanto tempo já, Luizinho? 20 anos. Tem só. Tem sítio, né? Tem, rotilão. Aqui é. Já é completo, aqui já vai completo. Tudo. É. Porta-carta, né? Aqui não é porta-carta, não. Aqui você coloca lá na parede para o carteiro colocar a carta. É, vai dar como um. Micro-ondas. Aquilo ali deve ser um cooler. Como é que chama aquilo lá de colocar água? Colocar água lá? Não é cooler, não. Boiler? Sei lá, deve ser. Gente, eu mais a Tereza estamos aqui agora e a Tereza está separando uns frascos. Aí ela falou assim, imagina só como que essa pessoa que bebeu, né? Que bebeu trouxe aqui para cá na recicladora. E eu tava falando para ela, por conta disso daqui, ó, eu conheci um rapaz e ele ficou viciado, trabalhava de pedreiro, levava uma dessa aqui todo dia para o serviço. Hoje ele está enterrado, infelizmente ele morreu porque, infelizmente, ele não conseguiu ser mais forte do que isso daqui, ó. Entendeu? Então, cada caso é um caso. Ele não conseguiu, já foi. E aqui tem mais, né, Tereza? Ó. Tem mais. Ó, tem mais aqui, ó. Ó. É um plástico que ele não pode ir junto com papel, né? Trouxe, acho que trouxe. Esconde, eu acho, né? Da família. Ah, pode ser mesmo, Tereza. A pessoa não deixa a família saber, vai separando, né? É, esses corotinhos aqui acaba com lar, acaba com dinheiro, acaba com a honra, acaba com tudo. É só o cara não se policiar. E o mundo é largo, né? Não é verdade? É lógico. Dá pra brincar umas horas aqui, né? Olha, gente, uma coisa eu vou falar pra vocês mais uma vez. Já falei naquele vídeo anterior. Essa é sacudida, viu? Essa é sacudida. Ela, pra ajudar o esposo, ela não mede esforços, não. Aliás, os dois são trabalhadores. Ah, não, os dois. A família toda, né, Tereza? Por falar nisso, você não viu o Fábio hoje ainda? Não, hoje o Fábio vai pra reforma. Ah, tá. Isso aqui é só a parte que ela tá separando de papel. Ah,
Ixi, estou escutando um barulho aqui dentro. Vamos ver quem está aqui. Ah, é o meu companheiro. Que é a parte das ferragens. Volta e meia eu venho aqui buscar alguma coisa para minha construção. Aí, ó. Então, olha só, gente. Ah, tá vendo? Tá vendo o que a gente acha aqui? Ó, um peso para quem precisa fazer uma musculaçãozinha em casa. E essa aqui é grande. Olha o tamanho dessa marreta. Gente do céu, olha. Pesada, essa é pesada. É, moçazinho, acho que você ia gostar de vir aqui, viu? Uma luminária. O que é isso aqui? Um compressor? É um resto de compressor. E por aí vai. Ali também, olha só, gente. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha só que interessante pra roça. Eu conheço um cara que faz jardineira com isso daqui. E olha, olha, antigo, hein? Até um Victório. Ó, pessoal, isso aqui não é barato. Isso aqui não é barato. Tá até com selo. Tá até com selinho ainda, ó. Uma cuba. Vamos ver que marca aqui é. Será que é selite? Não tá marcado, não. Mas olha só, uma cuba. Se a pessoa for caprichosa, que nem um amigo meu, youtuber Eliseu, Ilana, Eliseu, lembrei de você agora, meu querido, ó. Você que é um cara caprichoso, pedreiro, se você pega isso aqui na mão, hein, ó. Vou falar. Com certeza você ia colocar em algum lugar aí na sua chácara. Um tanquinho, ou sei lá se é um lavatório. Tem bastante coisa. Aqui no Ademir, gente, e na Tereza, meus amigos queridos que Deus tem me dado também, eu fiz a parte de baixo do meu sobrado praticamente usando os ferros que ele recebia aqui. Aí um dia um fiscal veio aqui e não quis mais que ele trouxesse ferro para cá. Aí os ferros foram lá para a chácara. Mas eu fiz a parte de baixo do meu sobrado com ferros que eu peguei aqui. Deixa eu ver aqui isso aqui. Parafusos de roda de carro. Deixa eu ver. Isso mesmo. Parafusos de roda de carro. Vou botar de volta. Olha o que eu tô vendo aqui. Só montar, né? Ó, uma parte tá aqui, a outra parte tá aqui. Tesoura de poda. Só montar. Montou. Ó, vou comprar nova. Com certeza barato não é. Tem mais uma outra parte aqui, ó. Aí, ó. E essas rodas aqui vem bastante também, tá vendo? Bastante. O pessoal que vende na rua vem comprar aqui. Ó, um conjunto, ó. Um conjunto. Tomada, fêmea e macho. Esse aqui eu não vou usar. Se eu fosse usar, eu já ia adquirir. Mais parafuso. E uma engraxadeira também. Ó, uma engraxadeira também. Esse aqui talvez eu leve pra mim. É, eu vou comprar ela também. Rodas de moto. Mangueira de ar comprimido. Ali tem pá, tem enxada. Enfim. É só vir aqui e escolher o que vocês precisam. Tendo, vocês compram. Onde tem enxada? Aqui tem enxada. Aqui tem? Olha lá. Eu tô falando aqui, chegou um cidadão aqui, tá precisando de enxada. Ele tem bastante. Isso, aí dentro. Aí você vai separar. Não é só aí que tem não. Lá pro lado de fora acho que deve ter mais. Mas aí você vai separar com o senhor... Mais se interessa, né? Esse deve estar muito pequenininho, não tá não? Lá fora tem onde? Hã? Lá fora é onde? Pessoal, aqui é o setor onde ele vai separando algumas coisas que logicamente são coisas vendáveis. Então ele vai separando e as pessoas chegam aqui e perguntam, tem mesa de bar, por exemplo? Tem duas aqui. Duas mesas de bar, uma cadeira, rack para colocar sobre o carro para carregar. E geralmente vai mais no Fiat Uno, no Gol. Quadrado, né? Parece quadrada. É metade de uma cavadeira, uma chaminé. Ó, oh, rapaz, chaminé aqui tá boa, moço. Que beleza, hein? Ó, oh, uma porta.
E essa porta também tá chique no último. Já tá com vidro, ó. Olha só. Fechadura. Tudo certinho. Tá vendo? Cabos de aço. Isso aqui é suportes para uma mesa, peça para mesa, né? Uma escada. Outra escada. Vários vidros. Nitro. Tem até madeira dessa vez. Às vezes eu venho aqui e não tem madeira não, mas hoje já tem. Porta. E aqui rufos. É, mais mesas e cadeiras de bar. Rufos. Que dá para recuperar. Porta de alguma coisa que eu não sei o que é. Deve ser de guarda-roupa, né? É de guarda-roupa mesmo. Vidros. Trama de ferro para fazer laço para piso. E parece que é o que é aquilo ali? É uma peça para fazer abdominal. É isso mesmo. É um remo. É um remo. Eu falei peça de abdominal, mas é um remo. E pelo que eu tô vendo, tá completo esse remo, hein? Um carrinho, um resto de carrinho de mercado. Isso aqui é pra fazer abdominal, que eu falei. A armação de ferro que geralmente ele não deixa aqui mais, ele leva pra chácara. E a outra coisa, gente, desse trabalho aqui ele tirou uma chácara, viu? Já falei isso num vídeo anterior. Alguns elementos de colocar em divisão de parede, né? Pra entrar luz. Algumas churrasqueiras. Olha lá. Ó. Bota só carne. Esse aqui é um exaustor, né? Um não, dois. Dois exaustores. Aqui. E por aí vai, gente. Talhadeira? É talhadeira mesmo. Ó. Tamanho dela. Isso é bom na roça, né? Quando tá precisando pra fazer serviço. Olha que beleza. É aqui que eu pego minhas coisinhas quando eu preciso. É aqui que eu separo as coisas que eu levo para as pessoas queridas da roça, quando dá também. Isso aqui é um suporte para bike, coloca atrás do carro para carregar bicicleta. E por aí, vocês estão vendo que a Tereza e o Ademir são bem esforçadinhos, carrinho para carregar a mala. E eles vão tirando daqui o pão de cada dia deles, bagageirinho de moto, panela elétrica, isopor, placa de isopor e correias. Olha quantas correias, muitas correias, certo? Aqui que eu achei, gente, ó, Lupus, equipamento para lubrificação e abastecimento. Ó, aqui, ó, aqui, beleza, ó. Quantos que não estão precisando de um desse nesse momento, né? Mas é assim mesmo. Saco de pancada só tá vazio. Compressor. Lâmpadas velhas, bom, não sei, de rebenta nova, né? Olha aí, pessoal, tanquinho funcionando. Alguém deve ter ganhado um novo para dispensar esse, ó. Tá vendo? Vai levar, cidadão? O rapaz tá olhando aqui, é capaz dele levar, ó. Vai fazer alguém na casa dele muito feliz, ó. E tá bom demais da conta, ó. É isso aí. Saltinho. Pra você que é gordinha, quer sentir igual a batatinha em cima do palito, é só levar o par. É. E o par tá lá, tem uma outra lá. Mas quase não foi usado? Não. Muito pouco, né? Não. Porque a dona morreu. É, a dona morreu? É. Aê, garoto, olha lá, ó. Vai levar embora já, ó. Por um preço módico, como diz um amigo meu. Eu vou mostrar uma coisa pra vocês que eu uso muito pra bater sabão. Isso aqui, ó. Batedor de massa, mas eu limpo bem ele, dou uma geral nele para bater sabão. Bater sabão e também bater tinta. Aqui, colher de pedreiro, que a mais em conta que eu vi na cidade, na época que eu vi, R$18. É só dar uma limpada nela que ela tá boa. Certo? Desempenadeira. Essa aqui tá o lixo do lixo, mas ó essa aqui, ó. Que beleza que ela tá. Essa aqui já separei. Olha essa. Essa aqui, ó, da Atlas. Praticamente zerada. Da Atlas. E eu tenho uma garrafa que eu levei dela, dessa daqui. Que o casco, eu chamo isso aqui de casco, tava quebrado.
E esse aqui, ó, além de estar com vidro, o casco tá bom. Então eu vou ver se eu recupero para colocar café para levar para a roça. Se eu recuperar, já tô aí com lucro de uns mais de 20 reais só na garrafa. Que eu pago um preço justo, né? O que, que é isso aqui? Isso aqui é pasta? Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui dentro. Vou lavar a mão. Tem. Vou levar ali para eles lavar a mão. O que mais que eu vi? Que eu vi. Deixa eu ver aqui. Mais uma garrafa. Uma colher. Uma colher grande, né? Tem até um positron aqui, ó. É assim que eu faço, pessoal. Eu chego aqui. Olha só. Dá uma olhada nisso. Você acha que eu vou deixar de levar isso aqui? Imagina, só vou ver se ele tá bom, né? Porque às vezes é um esquadro, mas ele não tá um esquadro. Entendeu? Quer dizer? Aqui não dá pra me ver alguma coisa aqui. Mas às vezes, ó. Quanto que tá um esquadro desse aqui novo? Então, eu vou separar também ali. Porta-óculos, um guarda-chuva, gente, mas o que vem de coisa boa aqui é brincadeira. E o livro tá aqui que eu falei, ó, aí o livro, Mulher, Tu És Livre, Curando Feridas do Passado, e tá bom, tá vendo? Pertence a papapá, não posso deixar ver o nome, que é ruim. Bom, gente, agora nós estamos na parte de fora, onde ele deixa algumas coisas em exposição para serem vendidas. Essa aqui é a bicicleta daquele funcionário dele, amigo, né? A gente fala funcionário, que trabalha com ele há muitos anos, é o Luizinho, é dentro de casa. Falar funcionário é até um pecado, é dentro de casa, o Luizinho é nosso e o boi no lambe. Aqui tem essa veneziana, portão, algumas esquadrias que eu não sei para que serve. Bom, de qualquer maneira, alguém vem aqui, compra e acaba utilizando, mesmo que não seja para o que foi desenhado aqui. Uma janela Maximoar, porta, mais uma outra porta, um armário, e com certeza aqui dentro deve ter alguma coisa que pode ser até que vai para o lixo. Deixa eu ver aqui. Ah, é saco para colocar as coisas. Isso aqui é lixo. Então nós estamos aqui na recicladora desse querido amigo nosso, fazendo esse material para o canal que eu nem esperava. Aqui é um dos caminhões que ele tem, né? Ele coloca tudo aqui dentro, tá vendo? Depois que estiver bem cheio, aí ele leva para quem de direito. Ok, gente? Bom, meus amigos queridos, eu até estava falando para vocês que foi... Que foi não, que está sendo um vídeo diferente, né? Eu nunca havia pensado em gravar lá na recicladora, mas hoje deu na cabeça de gravar, então está aqui. O resultado da nossa compra. Essa bacia, que agora eu vou ter que desamassar. Por isso que eu adquiri lá também agora essa peça aqui, ó. Tá vendo que ela é redonda em cima, né? Então eu uso para desamassar. Isso aqui é uma peça japonesa que fica pendurado na área, né? Conforme acho que o vento, pelo que eu tô entendendo, o vento bate ali. Então ele faz esse barulhinho aqui. Assim que eu cheguei lá, eu havia visto essa caixa aqui, ó. Como a Madalena é costureira, a Madalena automaticamente vai usar para colocar as coisas. Aí, isso aqui é uma pulseira, mas não vai ser usado como pulseira. Vai ser tirado essas peças que a Madalena usa para colocar nas bolsas que ela faz, né? Faz umas bolsas muito bonitas. Aqui pro pessoal de Limeira, professora. Isso aqui, por incrível que pareça, não parece, mas é um prendedor de óculos. Aqui vai
a haste do óculos, segura no pescoço. Certo? Então depois vai ter que dar uma limpadinha aqui, ó. E dar uma melhorada. Deixa eu encostar lá que daí eu consigo acertar. Aí. Então vou deixar isso aqui. Muito bom. Agora nós temos aqui várias tampas para a panela, que também vou ter que dar uma geral. Olha. Vou ter que dar um trato mesmo. Esse aqui eu tiro toda essa sujeira que está aqui, eu tiro, gente. Ó. Eu tenho essa paciência. É uma coisa que eu gosto de fazer. As panelas também tem que dar um trato. Olha que frigideirinha mais bonitinha, ó. Limpou, fica novo de novo, de novo, de novo. Olha, pessoal, colheres, escumadeira, duas escumadeiras. Isso aqui é escorredor de macarrão? É, tem outro aqui, ó. Tem que acertar também. Tem esse modelo e tem esse modelo aqui. Esse modelo aqui eu peguei porque eu lembrei da minha mãe. É, na verdade foi mesmo. É mesmo, sua mãe tinha? Tinha, né? Tinha uma dessa. Isso aqui é um guardar traquitana, sabe? Sabe que é traquitana? Eu pensei em pôr sabão. Colocar sabão. Eu peguei esse bichinho feito de... Feito pra quem gosta de colocar em estante, né? É. Aqui em casa, na verdade, nós não estamos colocando mais. A Madalena tá até tirando. Nunca uma galinhazinha. Na Bahia, eles vendem muito essas galinhazinhas aqui. É. Uma lata que eu quero limpar ela também. Uma lata que a Madalena tá com a intenção de usar pra... Bom. Por gordura. E olha só, a Madalena agora conexão, aprendeu a separar isso aqui também, gente. Isso aqui é muito importante, hein? Ela viu lá, separou. Isso aqui pra gente que vai ter a nossa chácara lá, ó. Vamos precisar, né? Aumento de torneira, colocar em mangueira. Vou deixar aqui dentro também. Vou colocar a planta. Vou até botar aqui num canto separado. Olha só, gente, cabo para carregamento de celular e fio para a gente usar numa área, né? Fazer um e um pente que é para cortar cabelo. No caso, o pente não corta cabelo não, mas ele ajuda. Pente é de pentear. É de pentear. Vou deixar aqui no canto. Pente separado, aqui ó. Aqui é de fazer... Forma de pudim? De pudim não, de gelatina. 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 E a parte de uma batedeira, a parte. Como é que chama isso aí, Ben? Deu branco. Tichelo. Ah, esse aqui é uns vidros que a Madalena pegou para colocar numa luminária. E aqui, ó, tá vendo? Não vou tirar daqui não, porque é muita coisa. Mostrei algumas coisas lá, né? Mais talher. Vai ter talher aqui que eu não vou aproveitar. Vai ter coisa que eu não vou aproveitar. Borracha de panela de pressão. Mais colherzinha de chá, colher... bem sujinha, mas é. Nada que uma bucha para limpar. Isso aí é uma fonte, eu vou ver se serve. Isso aqui é uma fonte, mas eu vou ver se serve. Se não servir, eu levo de volta. Uma fonte que eu vou ver se serve. Mais um fio aqui. Esse aqui é um fio que eu trouxe, que eu tô com um videocassete antigo que ele tinha lá. Aí ele me deu esse videocassete. Eu tô limpando umas fitas velhas para transformar em DVD. DVD não, vou colocar no pendrive, né? Eu não uso mais DVD. Uma forminha de inox, não sei porque a Madalena pegou, mas ela deve, depois de limpa, vai usar para alguma coisa. É. Esses ferros aqui, eu acho que... Esse, hã? Assar umas tulipinhas. É. Eu acho que desde que eu conheço o Ademir e a Tereza, desse ferro aqui eu devo ter pego uns 30 já. Ó, esse aqui tá quebrando aqui, ó. Vou ter acabado de quebrar lá. Aí eu desmonto ele, limpo todo ele e boto para funcionar e ele fica novo de novo. E aliás, a Madalena não troca esse ferro por nada. Não. Uma tampinha. Uma tampa de vidro. Vou ter que dar um talento nela. Isso aqui é um porta-retrato. Porta-retrato. Muito bonitinho, por sinal. Simples. Uma colher, é mesmo, uma colher boa de pau, ó.
Muito boa. Acho que não vai caber as coisas na mesa, hein? Isso aqui eu trouxe, que eu tô pintando a minha casa. Aí eu ia ter que comprar na loja, né? Só que não vou precisar comprar mais. Agora é só dar uma geral, que eu já tenho rolo novo. Pegador de que isso aqui, Ben? Fritura. Pegador de alguma coisa que tá na fritura. Tá fritando. Um enxadão. Muito bom. Uma marreta para mim colocar piso. Eu tenho uma menor, mas com essa aqui agora vai ficar melhor. Vou botar piso grande. Uma tomada, uma desempenadeira. Dá uma olhada só. Praticamente nova. Uma desempenadeirinha pequenininha que só vindo. Porta guardanapo para colocar sobre a mesa. Tem que dar um trato também. Isso aqui é um resto de verniz que eu vou mexer numa madeira ali. Já tem um pouco de... Ele é tingidor mogno. Essa aqui é uma corrente que eu peguei lá. De repente eu preciso para colocar, sei lá, numa porteira, coisa nessa linha. Olha só, um esquadro da marca Cimetal. Isso aqui é para passar massa corrida. Só dar um trato nela também. Isso aqui é para colocar piso, que eu mostrei aquela hora lá. Uma engraxadeira, gente. Faz anos que eu não vejo uma dessa. E funcionando, viu? E com o resto de graxa azul. Isso aqui eu vou... De duas garrafas, vou fazer uma. A outra parte tá ali que eu já tinha trazido faz tempo. E a parte que eu mais gostei de ter feito. E a Madalena encontrou algo lá que eu fiquei Olha admirado. Isso aqui, ó. Uma furadeira manual. Ela trabalha de pé, você sabe, né? Aí, né? É. Bom, é. De pé, de lado também, uai. Às vezes você vai fazer um furo ali, ó. Agora eu vou colocar um aqui, ó. Um cabinho, aqui, né? aqui tinha uma madeirinha, vou colocar um cabinho de madeira. Vou ajustar bem ajustadinho aqui. E olha só que belezinha, o mandril tá funcionando, tá tudo certinho. Já soltei o mandril, tá tudo em ordem. Furadeirinha manual. Isso aqui é do... Do tempo do Ronk. Eu acho que o meu avô deve ter usado isso aí. Eu não conhecia esse modelo, não. Eu só conhecia o arco de pua. É, o arco de pua tem um... Eu tenho três arcos de pua. Um eu já tinha e depois que eu conheci o Ademir eu consegui comprar mais dois. Olha aí. E aí são roupas. Agora é lógico, a gente vai ver o que vai servir, né, pessoal? Lógico. Não é tudo aqui que vai aproveitar. Certo? Tem resto de tecido de banco de carro. É. Banco de carro. Lavar ele, logicamente, né? Que tá sujo. E roupas que nós vamos ver o que vai servir aqui. Na verdade, as roupas que a gente doa não são roupas assim, viu? Vou deixar bem claro, não são roupas assim. É que a Tereza recebeu lá e nos deu pra gente aproveitar o que puder. E mais uma coisa que eu não mostrei, vou mostrar agora. Essa marreta. Olha aí. Vou olhar aqui. Não sei quanto que ela pesa. Acho que uns 3 quilos. Tá marcado 5. 5 quilos. 5 quilos. Bom, pessoal. Isso aqui foi o que adquiri hoje com a Madalena. Eu não vou falar o preço, porque para nós, o Ademir, com aquele coração que Deus deu para ele, fez um preço mais em conta, diferenciado, é. Mas eu vou dar só uma dica, só uma dica. Esse dinheiro que eu deixei na mão dele, eu compraria essa engraxadeira. Vou calcular mais ou menos o que eu compraria. Essa engraxadeira, esse enxadão e... Talvez no máximo. Eu vou até colocar assim para quebrar um galho. Essa pequenininha aqui, ó. Foi o dinheiro que eu dei para ele. Essa marretinha de bater pneu ou de colocar piso. Essa engraxadeira. Desempenadeirinha. E esse enxadão. Foi o dinheiro que ele me cobrou. Ele não quis cobrar mais. Ele falou, não, tá bom. Tá bom. Porque ele sabe que a gente leva essas coisas para ajudar as pessoas lá na roça. Então ele é muito meigo, muito dócil. Tem coisa que ele me dá, gente. Que ele me doa para doar também, tá bom? Por isso que ele é um abençoado. Não sei quanto é uma escumadeira dessa aqui, ó. Né? Essa é de alumínio e essa aqui é de inox. Então, não precisa falar mais nada, né? Já deu para entender. Olha só, meus queridos amigos. Interessante. Eu fui lá no Ademir com a Madalena um tempo atrás e aí eu achei essa garrafinha que está coloquei água fervendo nela, ficou
mais de 18 horas e ainda continuou não morna, mas um pouquinho acima de morna, quase quente. O que, que eu fiz? Ela estava lá jogada, jogada mesmo, porque isso aqui, ó, tá vendo? Ele que rachou, ó. Hoje eu e Madalena estivemos lá. Aí o que, que aconteceu? Ó, tá vendo? Então agora é só dar um trato nessa verde, passar esse fundo verde pra cá, porque a boca aqui já não bate, ó. A boca aqui já é diferente da boca dessa daqui. Senão seria só trocar a tampa. Senão, né? Seria só foi o que eu calculei, que só trocando a tampa já dava certo. Mas não deu certo a tampa, mas o fundo vai dar. E de duas eu vou fazer uma. Tudo bem então? Meus queridos amigos, aqui eu quero mostrar para vocês. Tiramos a segunda-feira aí, o Madalena e até minha netinha também, para mostrar para vocês o seguinte. Nós deixamos esses talheres aqui de molho desde sábado. Eu estou terminando de lavar os talheres. Aqui já tem os talheres limpos, né, Madalena? Esses já estão limpos, só falta desinfetá-los agora, mas estão limpos. E também tem as panelas que já estão limpas também, areadas. As tampas aqui, quebrou o puxador aqui, o pino que a gente puxa, mas depois eu providencio, eu consigo pegar lá mesmo, que é desse modelo aqui que eu vou colocar. Um assim, mais forte, né? Mais forte. Aí tiramos o que nós conseguimos, o máximo que a gente conseguiu de grude, sei que eu posso chamar isso de grude, gordura que estava grudada. E a gente... Essa panela aí também. É, a gente raspa, eu tenho a devida paciência, sabe? A gente raspa. Aqui a Madalena já areou, só que agora aqui depois eu vou desamassar. Isso aqui tudo eu desamasso, ó. Eu deixo ela da melhor forma que eu consegui deixar. Muitas vezes não fica tão perfeita, mas esse desamassado aqui eu tiro tudo. E essa daqui, ó, eu estou limpando ainda, tá? Isso aqui tudo eu limpo. Vem pra cá. Tudo isso aqui eu limpo, ó. Tudo isso aqui eu tiro. Ó, eu vou mostrar uma. Tá aqui a outra, bem? Ela a tá outra aqui. É essa daqui, vou mostrar ó. Uma que eu já... Que eu já limpei. Que é essa daqui. Eu demorei aí em torno de mais de uma hora para limpar aqui. Limpar tudo aqui dentro, tá vendo? Limpar aqui também. Aí eu passo um produto que a gente tem, ele amolece a gordura e eu vou tirando com uma faquinha, com a maior paciência do mundo. Depois que eu consigo fazer tudo isso aí, aí a Madalena vem, dá uma areada, dá um trato e a gente passa para frente. Tem algumas coisas que eu vou agora deixar na nossa chácara. Isso aqui também eu vou tirar. A Madalena só lavou, tirou mais grosso. Eu não consegui tirar aqui nos cantinhos. Tirou mais grosso, mas aqui, ó, tá vendo? Eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço, ó. Olha lá. Tem que ter paciência, paciência mesmo. Muita paciência. Eu coloco o produto ali, sento numa madeira que eu tenho ali, e com paciência de Jó, tá vendo? Eu venho tirando aqui. Porque a Madalena não tem essa prática. Eu já tenho. Ó. E isso estava lá jogado, como vocês viram, jogado não, gente, deixa eu corrigir. Ele comprou de alguém que veio, estava separado para ser vendido. É, aí, isso aí podia ser amassado. Isso, exatamente. E voltar à origem, assim, ser derretido. É, ser derretido. Aí eu limpo tudo isso aqui, ó, tá vendo? Ó quanto sujeira que eu tirei por dentro. Eu vou terminar ainda que só comecei. Eu limpo tudo, deixo da melhor forma possível para a gente utilizar. Vai ser utilizado lá na roça. Assar peixe, assar frango, coisa nessa linha. Tá bom, gente? Agora eu quero pedir para vocês, então, que se inscrevam no canal, nos ajude aí, o canal tá indo bem. Hoje, se Deus quiser, nós vamos completar uma numeração boa de inscritos. Fiquei muito contente em ter dado uma olhada lá hoje. Aí vocês se inscrevam no canal, compartilha com os queridos aí, fala da gente, comenta, dá o like, não esqueça de dar um like, vai ajudar muito, tá? E passa pra frente aí, pra quem vocês puderem. E eu quero agradecer com a Madalena a fidelidade de vocês. Eu tô observando que vocês são muito fiéis mesmo. E isso me ajuda bastante. Ajuda a Madalena, enfim, sim, ajuda o canal do Cícero e da Madalena. Caiu no chão, depois eu pego. Um abraço a todos vocês. Deus abençoe.